fila dobrando o quarteirão. Todo mundo em busca de uma oportunidade de emprego. Nós estamos aqui para tentar trabalhar e cuidar da nossa vida, porque não está fácil. Você está vendo a fila do jeito que está, fora os que já foram embora. Teve gente que chegou ainda de madrugada, tudo para não correr o risco de perder a seleção. Antes das 7 da manhã, Pamela, que está desempregada há 8 meses, já estava com a senha garantida. E como está a esperança? A última que morre, né? Deus sabe de tudo, né? Então, vamos lá. A expectativa é sair daqui empregada. Com certeza. A perna já doeu de tanto esperar? Ué, já há 2 horas nessa fila aqui, ninguém merece, mas para conseguir um trabalho. E por falar em dor nas pernas, olha o Wellington aí vendendo gel massageador. Ele encontrou na fila uma oportunidade de ganhar um extra. No final da tarde, tá todo mundo com dor na perna, vai precisar do gel. Tá aproveitando a oportunidade. É, oportunidade de negócio. E o Wellington não foi o único a lucrar por aqui. Minha irmã me informou, eu já vim correndo, mais rápido que eu pude, já, graças a Deus, já estou vendendo. Para aguentar longas horas de espera, só mesmo fazendo um lanche. Repôs energia. Sim. Enquanto isso, no fim da fila, a Andréia, a última da fila, chegou pouco depois das 7 horas da manhã. Olha aqui a senha de número 500, quase que não deu, Andréia. É, quase que não deu. Quando eu saí de casa, eu falei, se for da vontade de Deus, eu vou conseguir, né? A seleção está sendo realizada aqui no Senac do Jardim Luz, em Aparecida de Goiânia, e vai até sexta-feira. Por dia, serão entregues apenas 500 senhas. O atendimento começa às 8 horas da manhã e é preciso trazer os documentos pessoais. O processo seletivo é feito por uma empresa de refrigerantes que está abrindo uma filial em Aparecida de Goiânia. Até o final da seleção, 2.500 pessoas vão ser recebidas. As vagas disponíveis são para cargos operacionais, como motorista, auxiliar de motorista, porteiro, carga e descarga, entre outras. Nesse caso, é preciso ter, no mínimo, o ensino fundamental. Também tem oportunidade para pessoas com ensino superior, como auxiliar administrativo, financeiro e assistente de rastreamento. E vale a pena esperar essa fila toda? Vale a pena. Se a gente não tentar, né? Não, a gente já tem. Se a gente não tentar, a gente não vai conseguir.